Olá, gente amiga, tudo bem com vocês? Tudo beleza? Tudo na paz? Mais um vídeo para o canal Triunfo TV Cultural. Estamos aqui na comunidade de Garrote. Garrote que fica nada mais, nada menos do que 9 quilômetros da sede lá de Quijingue. É um povoado próximo, entendeu? E aí viemos aqui conhecer a comunidade. E também, se alguém for falar alguma coisa sobre a comunidade, contar sua história, como começou, quais foram as primeiras casas, e aí a gente vai também fazer essa entrevista com algumas pessoas daqui, né? Entendeu? Então aqui, ó, vou dar uma rodadinha aqui, ó. Aqui é a praça. Aqui é o povoado, é um povoado pequeno, mas tem aqui uma praça no meio. Então o campo de bola que fica, né, aqui bem no centro do povoado. As casas ficam ao redor do campo. Há muito tempo que foi feito o povoado, nunca foi mudado o campo. Então aqui estou exatamente no local do campo, povoado de Garrote, município de Quijingue. Então viemos dar uma visitada aqui para conhecer essa comunidade e mostrar para vocês que nos assiste, pessoas que moram aqui no município, em outras cidades, em outro estado, em outro país, que gostam dos nossos vídeos. E agradecer a todos vocês pelo carinho. A você que não é inscrito ainda, se inscreva no canal. Vamos aumentar aí a quantidade de inscritos, porque é muito importante, quanto mais inscritos, mais pessoas assistindo os nossos vídeos, certo? A gente vai dar uma chegadazinha ali na primeira casa que foi feita aqui na comunidade, certo? Então, gente, estamos em direção à primeira casa que foi feita aqui no povoado. Vamos ver se tem gente morando lá ainda, saber de quem foi essa casa, quem foi que fez a primeira casa. Só sei que é um povoado que, depois que colocou energia, cresceu um pouquinho, entendeu? Cresceu mais um pouco, não tanto como outros povoados cresceram. Temos também alguns poços artesianos que foram perfurados para suprir as necessidades aqui da comunidade na questão da água. Uma coisa linda aqui que eu acho é essa serra aqui, ó, ao fundo. Olha que coisa linda, contraste bonito, não é? Dá um zoom aqui, ó, para vocês observarem mais a serra. Olha, linda, não é? Então vamos aqui caminhando até ali, o local da casa, da primeira casa. Olha, gente, aqui era a escola aqui da comunidade, que foi desativada, isso devido à pouca quantidade de alunos. Hoje é uma igreja. Aqui, ó. Então, o município cedeu para fazer a igreja. Então, por muito tempo, tivemos aqui alunos estudando, mas os alunos foram estudar em outras comunidades e também lá na sede. E aqui ficou sendo uma igreja agora. Estamos chegando aqui, olha, na primeira casa construída aqui na comunidade
de garrote. É a casa do seu Adolfo, saudoso Adolfo. A primeira casa ainda está em pé, a casa feita com adobe, telha, aquela telha antiga, aquela, olha aqui, a telha da Jurema, não é? E aí aqui o alpendre, feito com as colunas de madeira, aquela coisa mesmo da antiguidade, não é? Pai foi o primeiro morador daqui. Aí construiu 12 filhos, criou aqui nessa casa velha. Agora só tá restando eu. Bom, os outros estão vivos, né? Essa casa aqui foi do meu pai, Adolfo. Morreu, eu tô tomando conta. Ah, meu pai foi nascido e criado ali. Ele nasceu aqui na Terra Branca, aqui no André da Costa. Mas o velho ficou aí, ele foi para lá, que lá tinha a casa do velho, do meu avô. Aí ele foi para lá, que ele tomava conta dos criatórios que tinha naquele mato lá, que naquela época não tinha roça. Era só mato. Criava um bode. Aí ele fez aquela primeira casa. Aí eles fizeram a casa. A casa foi o velho mesmo, meu avô, que fez lá. Ele fez a casa lá e outra cá. É num lugar e em outro. Os donos daquela época eram o Antoninho, que é meu avô, o Damaso, tem a casa aqui, casa lá também. O Chico Cajusa tinha aqui, tinha lá. O do Antônio Cajusa tinha aí também, tinha lá também. Terra Branca e Massapê. Então eles, em que eles compraram as terras, quando eles compraram, eles ali mandaram comprar a área de terra toda, era não sei quantas terras, a área de terra de tarefa, ou posse, sei lá como é que falavam lá naquela época. Era muito, naquele tempo se tornava assim 12 mil tarefas. Assim que eles compraram tudo junto e fizeram uma casa lá outra cá, porque tinha o criatório, né? Não podia trazer tudo para cá, para uma casa só. Então tinha que vaquejava lá e vaquejava para cá. Naquela época criava o quê? Era bode, nem carneiro tinha, era muito pouco carneiro, bode e boi. Gado, tinha muito gado no mato, não comia um pé de capim na roça, que ninguém plantava capim. Tudo da natureza. E o primeiro baile é de quem? O primeiro foi meu mesmo, de lá. Onde hoje é o... Hoje é do Nena. É. Quer dizer, ele não é nem, na verdade, o do Nena. O do Nena eu fiz... É o do Mauro. Do Mauro do Félio. Aquele foi o primeiro. Aquele era o meu, que eu passei ele para um sobrinho, depois do sobrinho passava para ele. E o Nena eu fiz a depois, que eu fiz e dei a ele lá, que era... Para não dizer que tinha acabado, não, né? Vamos fazer o seu. E por ali continuou, já tem quantos? Tem uns 5 ou 6, sei lá, eu. É 45 anos que eu moro aqui, mas sou da Lua do Capim, fio de lá. Mas moro aqui já há 45 anos. Gostei daqui do lugar. Lugar de gente boa, não é? Tem uma vendinha ali. Não vejo daqui não, mas ajuda, não é? Vejo mais da roça para aqui e para ali, trabalhando. Vendendo um borreguinho quando tem. Quando não tem, vai virando outra vida e vai vivendo, não é? E as pessoas vivem aqui exatamente de quê mesmo, assim? Rapaz, algum vejo quase tudo aqui, vejo mais da roça. Da roça, quem já chegou a aposento, vejo do aposento. E vai vivendo por aí, não é? Aqui é um lugar bom de se trabalhar. Todo mundo trabalha as suas custas, todo mundo planta feijão, planta milho, planta mandioca. Moro aqui mesmo e já tenho 40 anos. Mas veio de que comunidade? É, eu vim de Claricé, sou filha do finado caboclo, do Honorado. Era filha do finado caboclo, veio do Claricé para morar aqui? Foi, me casei e vim para aqui. Nós já tudo molequinhos. Grande, já crescidinho, querendo jogar uma bolinha sem saber o que era bola, né? Aí inventaram um campinho lá, nós compramos uma bola daquela tipo um ping-pong, aquela bolinha só de borracha. Não aguentava ver um estilo, já estava furada. Uma pontinha de pau pior. E aí nós batemos, mas depois vamos fazer um campinho. Aí comecei a arrancar os pés de mato, fizemos um campinho parecendo um dormidor de bode. E nós compramos umas bolinhas de couro naquele tempo. O pessoal não sabia nem encher as bolas, pegava a bomba, no lugar de enfiar o pito na válvula, enfiava ela na costura, ali na emenda, no canto. Furava, coisa que não tinha bola furada. Por que foi isso aí, rapaz? O cara foi encher a bola, furou. Não sabia, coitado. E por aí nós fomos indo, sei que nós rodamos muito tempo. Foi quando a coisa foi aumentando.
Depois nós aumentamos o campo, começou os futebol de verdade. E se estendeu, povoado não tinha, só tinha um bionguinho que eu fiz lá, um pontinho de chamar-se pega-bebo, né? Era o vendedor de cachaça. Já fizemos vários torneios por aqui, inclusive o Nena. Iniciou os torneios, né? Depois fizemos uma parceria muito boa aí sobre o negócio de torneio. Participar de Copa, que nem participamos o ano atrasado na Copa da Jurema. Foi um grande sucesso que até conseguimos conquistar o título, né? Até tivemos na Rádio de Quijingue já com o Jota, falando sobre o negócio de esporte. Se a parceria que nós formamos dava para continuar, depender de mim, por mim continua, mas infelizmente não deu certo. Quanto tempo tem esse campinho aqui? Esse campo tem mais de 40 anos. Quando foi construído, só tinha só uma casa aqui quase, né? É, só tinha a casa do meu pai ali e a casa do Graci, que é atrás do povoado hoje aí. Ainda hoje permanece, quer dizer, não é mais a mesma, mas tá lá. Quantos torneios aconteceram aqui mais ou menos já? Ah, aqui já aconteceu bastante torneio. É mesmo que eu me recordo, tem muitos torneios e antes já existia torneio. E sempre que tem um torneiozinho, tem o que aqui à noite? Sempre é uma festinha, às vezes também não, só o torneio. E a participação do povo, das comunidades aqui nos torneios? É boa, é sensacional. Aqui, quando a gente faz evento aqui, Jurema, Poço da Pedra, Claricé, participa bastante. É o pessoal ali do Poço também, Serra Branca, é ali o Pedro Caipira também, Zé do Beto. Vem bastante gente, dá muita gente aqui. E por ali nós fazíamos a nossa festinha. De lá nós vinha para o prédio de escola. Naquele tempo podia fazer festa nos prédios de escola, nós fazia. Convidava às vezes um sanfoneiro, que naquele tempo se falava em teclado. Era o Zunguinha. Zunguinha do Deixa Aí, quando ele vinha aparecer aí, era um festão. O Zé de Loureiro veio bem depois do Zunga, mas foi logo em seguida. Ainda andou fazendo umas festinhas, depois foi feliz. Fui para São Paulo, deparo um pouco de festa aí, mas a gente por aqui, cara. Mas até hoje ainda estamos presentes. De vez em quando a gente está junto. E por aí andou o andamento do povoado. Hoje já está lá como está, né? Tinha muita festa que chamava atenção, rapaz. A gente fazia, quando fazia nos prédios, era festa de chamar atenção mesmo. Tinha vezes que até enganava. Uma coisa, eu fiz uma lá, que era fazer torneio de futebol, tinha gente para danar. Aí convidei Zé Loura, eu vou lá. Eu vou lá, só vou chegar, já era no prédio. Só vou chegar lá para meia-noite. Aí a turma falava, ah, o Zé não vem não, o cara tá mentindo que o Zé não vem cá. Vem. Aí quando foi às 11 e pouca, o Zé chegou. Liguei para o Cris da Cunha, aí chegou lá. Nós estava balançando o esqueleto e a turma estava dançando, muita gente dançando, que naquele tempo duas salas de 12 e 6 por 6. Estava super lotada. Aí Zé caiu para dentro e nós amanhecemos o dia tocando e tomando cachaça. Gente demais. Naquela época era assado, era gostosa demais as brincadeiras, não tinha confusão. Quando tinha uma reliazinha, eram os dois bebos que pegavam no tapa lá, logo se ajeitavam, jogavam um balde d'água nele, ele se aquietava.